Boa tarde a todos. Primeiro, desejar um feliz ano novo, que seja um 2024 de muita saúde e de muita paz, e que Deus continue abençoando a todos aqui dentro do Vila Nova. Apresentar mais dois atletas para vocês. O Roberto é um atleta já conhecido, a gente já enfrenta ele principalmente na Série B há alguns anos, Vitória, Ituano e agora recentemente o Novo Horizontino. A gente está muito contente que ele aceitou dessa vez o convite, né, Roberto? Teve outros anos o contato também, mas enfim, a gente está muito contente de poder contar com ele. É um atleta que já tem uma experiência na competição e eu tenho certeza que vai nos ajudar muito. Sandrinho é um atleta que todos já conhecem no estado, né? Já nos enfrentou, principalmente pelo nosso rival. Fez uma grande competição pelo Trindade e a gente sentiu a necessidade da oportunidade para o atleta jovem procurando seu espaço. Então eu tenho certeza que ele vai ser muito feliz aqui também, foi muito recebido e eu tenho certeza que são dois atletas que podem dar muitas coisas boas para a gente aí em 2024. Beleza? Oi, Frantini, eu queria te perguntar sobre a questão do amistoso, né? A gente falou um pouquinho antes aqui, queria que você esclarecesse aí. É uma coisa que antigamente acontecia muito, né? Hoje bem menos, questão de amistoso na pré-temporada. Por quê? O tempo é curto de preparação, né? O campeonato, a estreia é dia 17 já, alguns atletas vão chegar hoje. Então, um tempo curto, a gente preferiu usar principalmente para dar um pouco de entrosamento. A gente está vendo algumas equipes já conseguindo fazer amistosos, mas são equipes que já se apresentaram. Então a gente preferiu esse ano direcionar mais para os treinamentos. Frantini, a gente viu o Ceará divulgando virada do ano o orçamento dele para o futebol, são mais de 100 milhões, é um concorrente do Vila, né, na série B, o Goiás, também ano passado, falou de 50 milhões. O Vila está muito longe desse número, por exemplo, do Goiás. Né? Tem um orçamento fechado para o futebol? Ele vem de uma Série A, né? Diferente. A gente ainda não conseguiu esse sonho de pisar na Série A. O orçamento realmente é diferente. Aí cabe a gente montar uma grande equipe dentro do orçamento que a gente tem. O Ceará realmente é sempre um dos favoritos na competição, principalmente pelo poder aquisitivo que eles conseguem durante o ano. Tem uma grande venda de camisas, o sócio-torcedor muito presente também. A Copa do Nordeste também dá um retorno muito grande. Como eu falei, não adianta a gente ficar se lamentando, é trabalhar com o que a gente tem e agradecer o que a gente tem. Eu acho mais importante isso daí. E procurar trabalhar, trazer reforços pontuais e que entendam que é uma boa oportunidade de estar aqui. Eu acho que a característica do Vila é trazer jogadores que queiram estar aqui. A gente não tem ainda condição de disputar o poder financeiro com essas equipes, seja Ceará, seja Sport ou alguma outra equipe que acabou descendo divisão. É normal. Então a gente tem que mapear, procurar antecipar o mercado e receber bem os atletas para que eles possam performar. Como eu falei na outra entrevista, eu não vejo muita diferença do grande reforço que chega nessas equipes, principalmente são cotadas para subir, com o reforço que chega para a gente ou alguma outra equipe que não seja tão cotada no começo da competição para subir. Não quer dizer que a gente não vá brigar pelo acesso. Eu dei alguns exemplos aqui. O Caio Dantas, que foi para o Vitória, ele é diferente do Caio Dantas que chegou aqui? Ele é o mesmo cara Dantas. Enfim, o Lourenço, que foi para ser um grande reforço do Ceará, ele é diferente do Lourenço que chegou aqui. A gente mapeou, antecipou o mercado e foi um jogador que entregou, o Igor Henrique, que vai reforçar uma grande equipe ou possivelmente até voltar para cá. Se ele chegar hoje no Sport, no Ceará ou qualquer outra equipe aí que possa brigar pelo acesso, ele vai chegar com esse rótulo de brigar pela posição de uma equipe que vai subir. Mas ele não é diferente do Igor Henrique que chegou aqui. Em um ano ele não mudou. Então a gente vai ter que antecipar o mercado. É esse o nosso trabalho. Por isso que a gente procurou reforçar mais, principalmente a equipe de análise, que a gente entende que antecipando o mercado a gente tem condições de brigar com essa equipe de igual para igual. Financeiramente ainda não é o momento. Quem sabe no futuro próximo. Ô Frantini, você disse que o pessoal está chegando aí dos reforços.
né? Quem é que está chegando assim? E se essa semana todos os reforços se apresentam, para o Igor já ter todo mundo à disposição e uma ideia de formação de time, né? Quem é que está vindo aí os últimos? Não, hoje todo mundo se apresenta. O Alisson chega hoje, o Henrique Almeida retorna hoje, o Andes Conceição já está no clube, o Apodi chega hoje, então a gente está completo, possivelmente vai chegar mais um zagueiro e se tiver mais alguma oportunidade no mercado. Aí a formação da equipe é o treinador que vai definir, quem estiver treinando melhor, aí é o momento de cada atleta, a gente procura não interferir. Tudo bem? Bom. Tudo jóia, sou um sócio-torcedor apaixonado pelo Vila recentemente. A minha pergunta ela é assim, primeiro eu quero dar os parabéns pelas contratações do Vila, estou vendo que o Vila realmente está empenhando e antecipando muitas coisas. E eu só queria fazer uma pergunta em relação aos garotos da base. Se os garotos da base terão também essa oportunidade. Eu vi que o elenco foi campeão agora, a gente foi campeão agora da Copa Goiás. A gente teve vários atletas que se destacaram, inclusive um artilheiro no campeonato. Eu queria saber como vai ser isso daí, tá bom? Não, vão ter oportunidade, sim, de participar do profissional. Se vai jogar ou não, quem vai decidir é o treinador. Fica difícil a gente cravar aqui alguém. A princípio já sobe o Rian, que já estava aqui, né? O Kaique, zagueiro. O Rafael, volante. O Felipe, que foi artilheiro nas últimas 4 competições. Ele foi artilheiro de 3. A gente entende que ele precisa, sim, participar desse processo. E se alguém mais se destacar na Taça São Paulo, a gente vai estar de olho. Mas, a princípio, esses 4 já fazem parte do elenco profissional. Valeu? Boa tarde, Roberto. Ana Lívia, da Rádio Band News Goiânia. Roberto, até aproveitando um pouco da fala do Frontini, ele fala que o Vila já o procurou, né, outras vezes. Você que é um jogador muito experiente, e aí entra a minha colocação. O que fez em 2024 você aceitar o convite do Vila Nova e também com uma semana de conhecendo o clube, como que está o clima aqui, o que você está sentindo? Então, primeiramente é dizer que estou muito feliz de ter fechado aqui. Quando o Frutinho me procurou antes, eu já estava praticamente fechado com o Ituano. Então, a palavra, né, assim, do atleta ainda vale mais, então eu fechei com o Ituano, mas só que dessa vez, quando ainda estava rolando ainda o Campeonato Brasileiro, e eu já vinha com a conversa com ele sobre o outro ano. Perguntou se eu iria renovar no Horizontino, eu já falei que não estava pensando em renovar, porque a minha ideia já era chegar a voltar um clube grande, né? Um clube com torcida, um clube de massa. Então foi isso que fez eu já fechar logo. E nas férias já praticamente fechado aqui. Roberto, Rafael, TV Serra Dourada, SBT. Eu vi logo quando da publicação da informação de que você viria para cá, a torcida já postando foto assim, o cara já é muito Vila, já pintou o cabelo de vermelho. Já foi para encarnar? Então, quando... Tinha outras situações também. E quando eu estava de férias assim na minha cidade, eu estava, claro, com meu filho, eu estava com uns amigos também. E eu falei assim, ó, assim que confirmar com o Vila Nova, eu vou chegar lá com o cabelo vermelho. Aí o pessoal falou, ah, duvido, ah, não acredito não. Eu falei, eu vou fazer isso. Mas o problema é que agora já está rosa, né, cara? Mas eu já estou uma semana aqui de pré-temporada pegando chuva, sol, então já mudou um pouquinho. Mas eu acho que já valeu a homenagem. Agora é trabalhar focado para um ano grandioso, que eu tenho certeza que vai ser. Boa tarde, Roberto. Carlos Eduardo Prado, do site Goiás 24 Horas. A gente está vendo aí na mesa uma mescla, né? Juventude com experiência. Queria saber como é que você, com todas as suas passagens pelo futebol brasileiro, a sua experiência de Série B, pode estar ajudando atletas como é o caso do Sandrinho aí, que está tendo essa grande oportunidade aqui no Vila. Com certeza. Eu vim para somar, né? Eu acho que, sim, vai ser o primeiro goiano, porém eu estou indo para a 13ª Série B. Então, já caí, já subi, já fiquei no meio da tabela, já fui campeão, já vivi de tudo. Então, eu acho que passar para essa garotada aí, né, experiência, né, eu acredito que vai ser muito bom, né, nesse ano. Eu acho que vou ajudar bastante eles. Você citou experiência aí nessa última resposta, e o Vila trouxe outros jogadores, né, com idade acima dos 30 anos. E, curiosamente, pegando seu currículo, depois dos 30 você começou a jogar um número maior de jogos a cada temporada. Sim. O que aconteceu? Aí são, eu acho que são opções, né? Eu acho que todo ano a gente trabalha para poder estar jogando.
E eu comecei a ter realmente sequência depois que eu fui campeão na Chapecoense. E estou dando essa continuidade. Então estou aqui para mostrar o meu potencial e estou aqui para dar continuidade nesses números aí. Então acredito que isso aí é a opção mesmo do. No, eu vou dar a vida para poder jogar aqui, mas aí a opção é do professor, né? Então, às vezes, essa questão dos números aí é com eles. Roberto, Humberto. PUC TV, satisfação, é bem-vindo. O Frontini falou que o Igor não quer jogo treino, está muito perto do campeonato, dia 17. O que é que o torcedor pode esperar do Vila com essas novidades na questão do entrosamento, que haverá dificuldades para as rodadas, e do lado físico? Pode esperar um Vila até competitivo, mesmo com prazo curto? Então, quando eu cheguei aqui, a primeira conversa com o professor, ele já deixou bem claro que é um time com muita intensidade. Então, a gente vem trabalhando bastante. Eu já vim, essa semana, já fazendo vários trabalhos físicos também. Acredito que, claro, amistoso ajuda também a entrosar mais a rapaziada. Mas o dia a dia também vai ajudando, né? Como o Frontini falou, o tempo está sendo curto. Então, eu acho que é bom também essas questões físicas para poder já chegar bem melhor no pro primeiro jogo e dar continuidade agora. Roberto, Zé Roberto, Rádio CBN. Boa tarde. Queria que você falasse se você já teve experiência como atacante, como foi essa experiência, e se por fim agora você deu uma especializada ali no jogo defensivo, o seu forte está mais na defesa ou isso fica na mão do treinador? Então, eu sou bem ofensivo, né? Primeiro porque há uns tempos atrás eu não era lateral esquerdo, sempre fui ponta. E depois de um tempo que eu comecei a jogar, a atuar na lateral. Isso aí eu já não saí mais, se eu não me engano, está uns 5 anos atrás que eu estou começando a jogar de lateral. Mas a minha característica é ser bem ofensivo, né? O cara não tem medo de ir para cima, sou corajoso mesmo, né? Então, assim, melhorei muito na questão também da parte defensiva. Então, eu acho que eu tenho muito para poder ajudar aqui, né, nesse clube, nessa questão aí, na parte ofensiva. Assim. Roberto, boa tarde. André Guimarães, do Globo Esporte. Roberto, queria que você falasse para a gente sobre a concorrência, né? Como é que está? Começo da temporada já começa disputado entre você e os concorrentes. Você chega como um titular de um clube que quase subiu no ano passado também. Fez uma grande Série B. Vem para ser titular? Vim para trabalhar, vim para ser titular. Essa é a ideia do Roberto jogador. Então, se eu mostrar dentro de campo, se eu mostrar, né, nas quatro linhas aí, se estiver preparado para poder ser o titular, eu tenho certeza que o treinador vai dar essa oportunidade. Então, assim, todo jogador, quando vem, ele vem para jogar. Eu não vim aqui para passear, eu não vim aqui só para conhecer Goiânia, eu vim aqui com uma missão. A mesma missão do ano passado, quando o Novo Horizontino caiu para a Série B do Paulistão, eu fui com a missão de colocar de volta e eu coloquei. Então, a missão agora esse ano é colocar o Vila Nova na primeira divisão. Bateu na trave ano passado e eu não quero bater esse ano. Boa tarde, Roberto. Meu nome é Beni Ferri, né? Sou conselheiro do clube e desejar aí boas-vindas, sucesso para você, para o Sandrinho. Tá? E eu queria saber qual foi a motivação principal proposta a você para esse calendário aí de 2024. Né? O Vila inicia esse calendário pensando grande, pensando em Série A ou pensando em Goiano para depois fazer um planejamento aí para algo um pouco mais importante? Eu acho que tudo é uma escada, né? Um passo de cada vez. Então, claro que a gente pensar no Goiano, né? Pensar. Eu sempre penso, em todo clube que eu vou, eu quero ganhar um título. Né? Então, eu penso muito na questão do Goiano, mas o foco também da Série B. O foco também da Série B, então foi um dos motivos também de vir para cá. Primeiro também porque você vir para um time grande já é uma motivação a mais. Né? Então, essa aí é a felicidade de estar aqui, de dar meu melhor para poder fazer história nesse clube.
Boa tarde, Sandrinho. Ana Lívia, da Rádio Band News, Goiânia. Sandrinho, é curioso, a gente olha seus números, né? Na última temporada você veio de 13 jogos com Trindade e 8 gols. E você é um jogador conhecido pela sua velocidade, né? Mobilidade como ponta. E como você pode se apresentar, né, para a torcida, então? A velocidade, são os gols, de que forma você se apresenta? Boa tarde, tudo bem? Então, minhas características é... Eu sou muito rápido, faço bastante facão, gosto muito de fazer gol, com certeza, todos os jogadores gostam. Eu estou aqui para somar, para dar o meu melhor. Agradeço muito a oportunidade de estar aqui nesse grande clube, que é o Vila Nova. E se Deus quiser fazer um ano de 2024 excelente, dar meu máximo dentro de campo, dar minha vida pelo Vila Nova e fazer bastante gols e ajudar meus companheiros, se Deus quiser. Sandrinho, boa tarde. André Guimarães, do Clube Esporte. Você teve uma passagem pelo Goiás, aqui no estado também, além do Trindade, né, que você vem. Daquela passagem do Goiás para cá, o que mudou no Sandrinho? Evoluiu? Então, no Goiás não tive muitas oportunidades no profissional, tive bastantes oportunidades no Sub-20. Fui campeão invicto lá, fui artilheiro. Eu esperava muito ter a oportunidade no profissional quanto no Sub-20. Acabei não tendo, fui descendo para baixo, mas eu com Deus, deu tudo certo, sempre me empenhei, sempre dei minha vida nos treinamentos. E graças a Deus tive a oportunidade de ir para o Trindade e fazer um excelente campeonato e voltar para o cenário novamente. Sandrinho, Roberto é bem mais experiente, você está aqui agora, e outros jogadores também, com idade superior à sua, está com 22, né? Isso. Mas você tem mais experiência nessa rivalidade aqui do futebol goiano, Vila contra o Atlético, Vila contra o Goiás. O que você pode falar para essa rapaziada que está chegando, que vai disputar o primeiro campeonato estadual, sobre essa rivalidade? Você já teve do lado de lá, agora está do lado de cá, né? Como é que você vê todo esse cenário? Boa tarde. Então, eu vejo muita tranquilidade entre os dois times também. As torcidas, referente às torcidas, é muitos rivais. Também muitas brigas e tal. Eu só penso em jogar bola, só penso em dar meu máximo desde campo, que nem eu falei. Isso aí é mais tranquilo, né? Ter personalidade também, que é o mais importante. Graças a Deus eu tenho. E é isso, é dar o máximo pelo time que eu estou, que é o Vila Nova. É dar minha vida, como eu falei, a todo momento. É uma oportunidade de ouro. E é isso. Sandrinho, Rafael Bessa, TV Serra Dourada, SBT. Sempre quando o presidente Hugo Jorge Bravo falava no ano passado da montagem do elenco para esse ano, ele falou da busca por jogadores com fome, com vontade. A gente pode ver em você se encaixa nesse perfil, você se entende como esse jogador que chega aqui e não quer perder a oportunidade? Boa tarde. Com certeza, é a oportunidade da minha vida. Eu, minha família, todos estão muito felizes com essa oportunidade. E eu coloquei na minha mente que é tudo ou nada pelo Vila, da minha vida, da minha alma, desde de campo. Correr, se matar, é como se fosse o último dia da minha vida. Eu aqui dentro, fui bem recebido, bem recebido por todo mundo. E é que nem eu falo, é uma oportunidade da minha vida. Tenho que dar minha alma aqui dentro, que possa dar tudo certo, que a gente possa ter um 2024 abençoado, passo a passo, focar no Campeonato Goiano, que é o principal. Se Deus quiser ser campeão também, essa é a minha meta. Sandrinho, Zé Roberto, Rádio CBN, boa tarde. A gente falou muito aqui do seu primeiro clube, né? E a gente sabe também que você vem do Trindade como um dos artilheiros da terceira divisão, com 8 gols. Mas entre o Goiás e o Trindade, como foi? Então, foi que nem eu falei. O Goiás eu tive bastantes oportunidades. Não. Esse buraco aí, entre um e outro, o que você fez, onde você jogou, como foi? No Trindade eu joguei mais que o Goiás. Tive mais oportunidades, porque quem estava no Trindade era o Glauber Ramos, o treinador meu que foi no Goiás. E lá ele deu muitas oportunidades para mim e eu... Dei meu máximo, dei minha vida lá, fiz bastantes gols, porque a única coisa que eu preciso é de oportunidades para mostrar meu futebol. E graças a Deus lá eu tive,
e fiz o que eu sei fazer de melhor dentro de campo, da minha alma, da minha vida. Sempre eu falo isso, porque é o que eu sei fazer de melhor. Mas antes, São Bernardo? Isso. São Bernardo, eu tive a oportunidade... Eu tenho um contrato de São Bernardo, vim emprestado para Vila Nova, mas também não tive muitas oportunidades lá. Acabei querendo optar pelo Trindade. E, graças a Deus, fiz uma boa campanha e, graças a Deus, estou num clube muito grande, que é o Vila Nova. Se Deus quiser, fazer um bom campeonato e dar tudo certo, em nome do Senhor Jesus. Humberto, aqui da PUC TV, Sandrinho. Quem sabe você não consagra o Fernandão, hein? O cara chegou para ser artilheiro. E aí você, além de ser um cara que faz muitos gols, pode dar assistência também, né? Mas eu queria te perguntar o seguinte. Você saiu do Trindade, onde saiu um cara que hoje está arrebentando na Liga dos Campeões, pelo Porto, que é o Galeno. Lá no Trindade, você ouviu falar sobre isso? É uma motivação a mais saber que um jovem saiu aqui do futebol goiano, saiu do Trindade e hoje está na Liga dos Campeões, para que você possa continuar crescendo na carreira? Boa tarde. Com certeza. Eu treinando dia após dia lá no Trindade. O pessoal sempre falava do Galeano, que está no Porto. Falava de mim também a todo momento. Falava que eu tinha muito futuro, que era para mim continuar com o meu foco, que poderia dar tudo certo na minha vida. É só eu ter a cabeça boa, andar com boas companhias, fazer o certo, que o momento de Deus tudo dá certo. E eu sempre exalto Deus, porque Deus está na minha vida a todo momento. Passei por muitas dificuldades e graças a Deus deu tudo certo. E referente ao Fernandão, é um amigo meu. A gente jogou no Goiás juntos também, tipo nos treinamentos, quando eu tive muita oportunidade. Espero muito ajudar meus companheiros dentro de campo, Fernandão, etc. E é isso. Graças a Deus está dando tudo certo e vai dar mais e mais. Amém. Boa tarde, Sandrinho. Carlos Eduardo Prado, do site Goiás, 24 horas. Queria saber de você como é que tem sido essa sua adaptação aqui no Vila Nova, né? E também o seu primeiro contato aí com o técnico da equipe do time, o Igor Magalhães. Como é que tem sido? Como é que tem sido a preparação também? Boa tarde. Então, a preparação foi muito boa desde o começo. Para mim também, graças a Deus, eu não, tipo, tive um ano novo, a todo momento treinando, focado, porque é que nem eu falei, é uma oportunidade de ouro. Conversei muito com o Igor, ele me deu muitas instruções, falou que quem estiver melhor joga. E tipo, eu senti muito bem disso, dele ter falado para mim. E é isso, vou procurar sempre dar meu máximo, ter evolução dia após dia nos treinamentos. E se Deus quiser, tiver muitas oportunidades aqui no Vila Nova, eu tenho certeza que vai ter coisas boas, em nome do Senhor.